Em Belo Horizonte, a música está em todo lugar. Participe do Festival de Corais Universitários 100 anos de Ari Barroso. Dias 7, 8 e 9 de novembro em pontos turísticos da capital com entrada franca. Participações especiais de Boca Livre e Amaranto. Informações 3425-5625. Cantar. Quem gosta de BH tem seu jeito de mostrar.